could have. Pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. Eu sou a Márcia e hoje eu estou aqui em Oasis Springs, no lote Pedreira Vista, fazendo uma reforma dessa casinha que vem no jogo base, né? Ela é assim e a gente vai transformá-la em uma coisinha mais legalzinha. Antes de eu falar um pouquinho mais dessa reforma, eu já vou pedir para você que tá caindo por aqui de paraquedas, se é a primeira vez que você tá no canal, para já se inscrever, ajudar o canal a crescer, deixar um like aí pro vídeo, tá? Também deixe nos comentários o que vocês acharam, deixem sugestões, que é muito importante, é bem legal. E se você já é meu inscrito, eu te agradeço de coração por estar aqui mais uma vez vendo um vídeo, né? Deixando seu like, não esqueça também o comentário e tudo mais. Bom, gente, muito obrigada então por todos que estão aqui assistindo. Vamos lá começar essa reforma. Então, eu quis reformar essa casinha, continuando só com o jogo base e o novo kit Paraíso Desértico, né? Então, essa é a proposta. Eu não quis mudar nada na planta da casa, tá? É uma reforma mesmo, não é modificação da estrutura, nada, eu não modifiquei a estrutura da casa, eu troquei janelas, troquei pintura, mantive os cômodos no lugar que eles estavam, mas troquei porta também, que mais que eu troquei aí? O chão, né, as pedras, tudo, e assim, fiz como se fosse uma reforma mesmo, você compra uma casa e aí você não vai demolir a casa toda, né? Você vai mudar os acabamentos, você vai mudar a decoração, né? A pintura, essas coisas, tá? Então, foi mais ou menos pensando nessa linha que eu fiz essa casa aí, tá? Essa reforma dessa casa. Então, eu usei a nova cobertura que veio nesse kit, né? Do Paraíso Deserto, que eu amei, gente, para fazer esses pátios, é muito legal. E eu comecei a decoração aí pelo pátio, tá? Coloquei a cobertura, fiz aquela cerca ali com as janelas novas que vieram também, que são todas ripadas, que eu achei muito bonita essa janela. Eu usei as janelas de cerca e aí então eu fiz o pátio, né? Colocando a lareira, que a lareira é linda, mas essa lareira ela é para área externa, tá? Eu desconfio. Porque dentro de casa ela não ficou muito legal, não. Ela ficou muito trombolhuda e fica escura também. Então, eu acho que ela realmente é feita para ficar na parte externa, tá? E aí, gente, eu fui fazer a piscina. Eu quis deixar a piscina no formato do que já tinha, né, ali feito em areia. Eu falei, eu vou fazer uma piscina nessa forma, redonda. E aí, para fazer o redondo, né, eu ia fazer com as ripinhas de madeira, mas me deu uma preguiça da penga, porque aquilo é um trabalho. Aí eu falei, putz, vou fazer então com esses pilares, que aí eu já deixo também redondo por dentro da piscina, né? Então aí eu usei o tool, gente, para facilitar a vida, mas para fazer não precisa, tá? Basta a gente usar a câmera do The Sims 3, apertar Alt, né, junto com o clique lá do mouse, e aí você consegue rodar todos esses pilares aí livremente e você vai colocando eles na posição certinha, tá? Bom, feita a piscina, que demorou um tanto, aí eu vim para dentro de casa, né, e vou começar então a fazer a decoração já aí de dentro. Então, como eu disse, eu mantive, né, os cômodos onde eles estavam, mudei as portas ali um pouquinho de lugar, pus elas para os lados, para poder ter esse tantinho de parede aí para fazer um rack de televisão, tá? Então, esse rack está sendo feito com a mesinha do Paraíso Desértico, a mesinha de canto diminuída uma vez, aquelas outras mesinhas laterais ali eu coloquei encaixadas, né, para fazer um suporte para outra. Então aí tem objeto do debug, tem, né, quando a gente trabalha com jogo base, debug é vida, então a gente tem que procurar lá no debug objetos que dê pra gente usar na decoração, né, porque fica
da outra carinha, né? Então, eu fiz aquele hack, coloquei a... como é que se fala? Aquele outro aparador lá no canto, perto da porta. E aí, já tô fazendo a sala de jantar e a cozinha, né? A sala de jantar, eu tinha colocado as cadeiras em preto, troquei para amarelo. Aí eu escolhi essa cozinha aí, o jogo base, que é a cozinha cofre, né, sei lá, porque eu acho que ela é mais, tem mais a ver, né, com essa parte do deserto, ela é rústica, eu acho que combinou mais com essa casa, é uma casa mid-century, né, o Oasis Springs, ela é dividida em distritos, e ela tem um distrito bem hispânico, e tem outro distrito, que é esse aqui, que é mais humildezinho, que tem essas casas nesse estilo mid-century. E aí eu achei, assim, que a decoração ficou mais, sei lá, ficou mais adequada para esse estilo de casa, né? Ela ficou, então, com dois quartos, tá? Então, eu tô fazendo aí o primeiro quarto eu escolhi fazer em azul esverdeado, né? Porque cama no jogo base não tem muitas, né, pra gente escolher, então... tem que se virar com o que tem. E aí que eu tava falando, as janelas do Paraíso Desértico, né, que são essas janelas ripadas aí, e dá pra gente colocar essas baguncinhas na janela, tá? Tô colocando, subindo os objetos com Alt 9, porque não é automático, ela não é feita pra isso, mas a gente sempre dá um jeito, né, gente? Pra quê, né? Não é feito, mas a gente faz ser. Então... com Alt 9, dá uma forçada ali no objeto que a gente consegue colocar nesse negocinho ali da janela, né? Como se fosse mesmo uma sei lá, um rebaixo, né? Para colocar as coisas, tá? E nesse outro quarto aqui, então eu fiz um ali em verde, esse aqui é rosa, porque eu gosto assim, sei lá, eu acho que os mais bonitinhos, os objetos mais bonitos, é madeira clara e rosa. Então eu coloco, é o que eu mais gosto. E esse quarto, eu coloquei essa cômoda, que era a única que cabia ali naquele cantinho, né? Com espelhos, então fiz aí um painelzinho, né? Com espelho e tal, já ali. E o quadro para enfeitar essa paredona que ficou, eu mudei as tintas, né? Vocês viram que era aquelas tintas, uma cor muito forte, e troquei tudo para concreto. Então a casa por dentro, ela tá toda em concreto cinza. E o terceiro quarto, gente, eu fiz um quarto de hóspedes, vai, como se fosse assim um escritório que dá para você, se você receber uma visita e precisar que alguém durma aí, dá para reverter esse escritório para ser um quarto, tá? Então eu coloquei, embuti a cama nessas mesinhas aí maiores, né, que veio no kit novo, e aí eu acho que ficou bem legal, fiz um painel, coloquei aquela namoradeira ali que faz parte dessas mesinhas, tudo se encaixa, achei muito lindo, adorei. E aí depois, gente, que eu coloquei a família pra morar aí, o casal tem um bebezinho, né, e aí não tinha cama pro bebezinho, então vocês vão ver depois aí na tour que eu troquei aquela cama ali por uma cama de bebê, tá? Porque o bebê tinha que dormir em algum lugar. Então eu fiz ali, pus a caminha dele ali, tá? Só pra realmente dar uma... sei lá, o bebê ter um lugar pra dormir. Depois que ele crescer, é só tirar e colocar uma cama normal, tá? E aí eu tô fazendo banheiro, gente. Essa pia aí tá funcional, tá? Também embuti essa pia nas mesinhas. Mas eu fiz aquele truque que eu já ensinei no tutorial da cozinha, tá? Vou deixar aqui o card para você, se você ainda não assistiu, que é trazer a mesinha lá do subsolo aqui para cima, e aí a pia fica embutida na mesinha, o jogo acha que a mesa tá no subsolo e não atrapalha o sim, então a pia fica funcional, tá? Mas assistam aí o tutorial para vocês entenderem melhor como é que faz, é bem simples, tá? E eu fiz, tinha esquecido de deixar a janela pro banheiro, gente. Aí depois que eu já tinha feito todo o painel, a pia, tudo, eu falei, não vou desmanchar. Aí eu fiz uma claraboia no telhado, que vocês viram ali, pra entrar claridade, tá? Então aí a gente já tá indo pra tour, né, da casa. Vocês vão ver agora os Sims vivendo nela, né, vendo que tá tudo funcional.
A sala de estar aí, eu achei que ficou muito bonita. Gente, o que eu gostei muito foi das cores desse kit, sabe? Esses tons aí em terra, meio rosado. Eu achei muito bonito. Os móveis estão muito legais. Se tem um kit que vale a pena, é esse kit do Paraíso Desértico, tá? Porque os objetos que vieram são objetos muito lindos. Eu adorei, eu tô apaixonada. E dá para fazer muita coisa com eles, inclusive combinando com outros, né, com outros itens e também para fazer gambiarra. Então dá para fazer bastante coisa. Eu adorei mesmo, de verdade. Então aí no banheiro vocês estão vendo, olha, ela tá dando banho no bebezinho, ó, e tá funcionando a pia. Então ela foi lavar a mão, tá? Mas de novo, vou falar para vocês irem ver o tutorial lá para aprender a fazer isso, porque quebra um galho. Só que só dá para fazer nas coisas que dão no andar, no, que estão no andar térreo, né? Porque se você fizer uma casa de dois andares, não dá para trazer o objeto de baixo para cima, porque ele vai ficar preto. Então não dá certo, tá? Bom, gente, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado dessa casinha mid-century, dessa reforma, né? Porque a casa eu não mexi na estrutura de novo, né? Falando que não é uma casa aí que eu mudei tudo, é só realmente uma reforma de decoração e acrescentei algumas coisas nela, tá? Então espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam antes de irem, o que vocês têm que fazer, se ainda não forem inscritos, por favor, se inscrevam. Deixem um like também aqui para o vídeo e também deixem aí nos comentários o que que vocês acharam, me deixem sugestões, tá? Que eu sempre gosto, eu leio todos os comentários, eu gosto bastante. E por enquanto é isso, então. Um beijão para todos vocês, até o próximo vídeo e tchau, tchau!